Fala aí, galera, Vini Fernando falando com mais um vídeo aqui pra vocês, galera, dessa vez mais um vídeo aqui de Apex Legends no canal, porque acabou de sair a nova temporada, a sexta temporada aqui no game, potência máxima que trouxe várias mudanças, né? Trouxe uma arma nova, trouxe, olha, essa personagem nova aqui e uma arma nova também. Deixa eu ver se a arma nova já dá pra gente ver aqui, uma SMG, né? A Volt, que é uma SMG de energia, se eu não me engano. Ainda não testei, ainda não joguei o game. Eu gosto bastante desse jogo aqui. É um Battle Royale grátis, né? Então, você baixa aí. Se você nunca jogou, baixa aí, você curtir, você continua jogando e tal. É um game bem legal. E o mais interessante, né, dos últimos tempos é que a gente tem um monte de jogos grátis, cara. Principalmente o Battle Royale. A gente tem Fortnite, que é pra quem curte, né? A gente tem o Apex, por exemplo, que é esse daqui. A gente tem o novo Hyperscape. A gente tem o fenômeno Warzone também, que várias pessoas estão tá jogando. É sensacional. O ruim do Warzone é a conexão, né? Mas esse daqui é bem legal também para quem não curte tanto esses outros, então é legal dar uma chance. Aqui tem o passe de batalha, que você, essa parte aqui de cima você ganha tudo gratuitamente, beleza? Depois de um certo nível você não ganha quase nada gratuitamente, mas se você comprar você ganha todas essas da parte de baixo. Tem bastante skin no jogo, ó, tipo essa daqui, ó, bem legal. Tem as finais geralmente são bem legais, ó, é da G7 Scout, que é uma arma de single fire aqui do game, ó. Skin bem bacana. Deixa eu já comprar essa personagem aqui já. Porque eu nem lembro como é que compra. Depois eu compro então. É o seguinte, vamos procurar uma partidinha aqui. Já vou colocar aqui para iniciar. O ruim desse jogo, que 2 anos quase de jogo já, mano. 2 anos não, tem 1 ano e meio mais ou menos de lançamento. Até hoje não lançou um modo solo pro jogo, cara. Eu acho que nem vai lançar mais, eu não sei por que os caras decidiram não lançar um modo solo para quem tá a fim de jogar sozinho. Então, mesmo se, sei lá, não tem amigos que jogam o jogo, quer testar, você vai ter que jogar com outros players aí aleatórios, beleza? Já estamos iniciando aqui, não dá para comprar por aqui. Eu não lembro como é que compra o personagem, por isso que eu não comprei, pô. Tá, o cara ali pegou a Wraith. Vamos ver quem esse mano aqui vai pegar. Ele pegou personagem novo. Vou pegar esse daqui, que é o que eu venho jogando ultimamente quando eu jogo com os amigos meus. Eu jogo com esse personagem aqui. Vamos. Vai ter várias mudanças no mapa também, cara. O que vai, que a gente vai estar tá vendo aqui em primeira mão. Na verdade, em primeira mão, eu, né? Porque eu não vi ainda. Não esquece de deixar aquele like e se inscrever no canal também, que é muito importante. E lembrando, baixa aí o game se você nunca jogou. Mudar aqui porque eu não conheço esse mapa. Esse mapa, assim, conheço, mas não com essas mudanças, né? Teve mudança nessa área aqui que não tinha. Teve algumas mudanças mais pra frente também, que eu não tô visualizando por aqui. O cara caiu bem no início, ó. Vamos tentar fazer gameplay aqui com o pessoal. Nossa, velho, eu queria cair lá em cima direto, tá? O teammate caiu aqui, eu vou deixar ele lutear por aqui. Vou tentar pegar uma arma aqui. Infelizmente, a minha arma favorita do jogo foi levada pro Care Package, ou seja, você só consegue pegar aquela arma. Próximo Evo? Eu tô com coletivo? Não tô com coletivo Evo, tô? Tô, mano, que estranho, eu acho que mudou algumas coisas no jogo. Interessante, deixa eu pegar esse aqui. Que era a 99, que é uma SMG bem, que era uma SMG bem rápida, eu gostava bastante dela. Mas agora você só consegue pegar ela. Pera aí, parceiro. Deixa eu escanear rapidinho. O cara tá ali. Não! Ó, a técnica. Vai cair certinho nele, ó. Aprende comigo, ó. Eu falei pra vocês, não falei? Aqui é monstro das granadas, velho. Qual é aqui, parceiro? O cara não. Caramba, mudou bastante isso daqui. Beleza. Ah, eu entendi. A gente começa sem colete, com colete quebrado, na verdade. Pera, parceiro. Eu vou tentar chegar aí pra fortalecer, escaneando. Ixi, ferrou, velho. Eu não vi que esse cara tava aí. E a Devotion voltou pro. Que é essa arma que o cara me matou. Pro loot padrão. E você só consegue a 99 agora. Caso você encontre um care package no jogo e tenha a sorte de pegar a arma lá. Esse mano aí tá com a arma nova. Não testei, não achei ainda. O mano ali com certeza vai morrer também. Bom, vamos lá, iniciando aqui mais uma vez, porque a outra partida ali acabou rapidinho e tals. Aqui é uma área nova, né? Uma das áreas novas
do jogo, se não me engano, tem por ali também uma área nova, ou aquela parte ali, eu acho que é uma área nova, e tem aquela ali, por ali também tem uma outra área nova. Tem várias áreas mudadas, né, levemente mudadas, outras com várias adições aqui no mapa, mas a gente só consegue ver melhor de perto. Vamos cair aqui embaixo então, pra ver se a gente consegue um loot. Eu quero testar a arma nova, mano, eu quero ver como ela tá funcionando. Uma coisa que eu vi também, que foi mudada no jogo, é que aparentemente agora não tem mais coletes padrão, né, antes tinha o colete padrão e o colete evolutivo. Que o colete padrão, você pegava ele, ele era ele mesmo até o fim do jogo. E o evolutivo, você só conseguia encontrar ele nível 1, e evoluindo, né, quanto mais dano você causa na medida do dano, né, aí você ia evoluindo ele até um nível mais alto que tem. Aqui a gente pode gastar esses bagulho que a gente pegou, né, marcar materiais. Tá, eu sei, eu quero utilizar. Como é que utiliza? Ah, a gente segura aqui, ó, o quadrado, beleza, vamos hackear. Não tem nada que eu quero, mano. Aí é brincadeira, eu não vou usar, não. E agora aparentemente só tem o colete evolutivo, né, que é esse daqui, mas você consegue encontrar ele com outros níveis também. Você consegue encontrar ele na barrinha 3, ó, que foi o que o mano encontrou ali. E eu acho que é o máximo que você consegue encontrar, mas você consegue avançar mais, né? Você consegue upar mais seu colete até ele chegar no nível máximo. Tenta pegar esse balão aqui pra se movimentar junto com esse brother aqui, porque não caiu ninguém nessa região. O que eu mais gosto de fazer nos jogos é a treta, né, mano? Não fica luteando, velho. Lutear é só no começo. Luteou, pegou a arma, pegou o suficiente, vamos pra treta. Mas não caiu ninguém por aqui, né? Vamos ter que dar uma avançada aí pra procurar. Quando mais a safe vai fechar por aqui. Opa, tem gente por aqui tretando com o brother ali. Olha lá, velho. Vixe, os caras estão indo, ó. Vou tentar pegar esse puto aqui. Beleza, um foi. Quase me matou ainda. Não, cuidado aí, time. Brincadeira, não pode morrer assim, não. Deixa eu tentar rilar rapidamente. Tem um cara aí, pera aí. Eu tenho que rilar, velho. Senão não vai dar bom. Quem foi? Aqui em cima, beleza. Deixa eu tentar chegar. Pegar esse puto. Peguei no último tiro. Falta um, time. Falta um, time. Ou não. Falta esse aqui, ó. Mata ele aí, mata ele aí. Vou tentar me reviver aqui embaixo. Pra onde outro mano foi? Tá se revivendo aqui. Tá todo mundo de Lázaro, cara. Eu acho que os caras que eu matei já foram revividos, já. Não vai dar bom, não. O time tá... Não sei, cara. O que que tá fazendo? Tá, beleza. Tem que rilar, mano. Senão não vai dar bom. Alguém matou alguém. Chegou outro esquadrão aqui. Foi isso. Caraca, o cara ali. Pera, se esconde aqui. Aqui é um lugar tranquilo pra nós. Se esconde aqui que tamo tranquilo. Se não vi ninguém, tamo de boa. É que... Acho que tem gente vindo. Não, vou rilar. Vou ficar de boa. Tá todo mundo de Lázaro, mano. Lázaro é um colete que você pega. Boa, teammate levou dois. Eu vou escanear já, teammate. Pera aí. Deixa eu escanear rapidinho. Tá, tem uns caras pra cá. Esse daqui caiu, teammate conseguiu levar. Boa. Nossa, subestimei meu time. Opa, cara aqui. Ah, você vai cair, mano. Você vai cair, só que agora eu não tenho muito mais healing, né? Healing. É. Vou escanear já. Pera, pera, pera. Vou escanear. Não, brincadeira. Pera, deixa eu jogar aqui porque o cara já toma, já cai ali no esquema. Se bem que não. Ele tá de boa lá. Tá queimando todo mundo. Tá queimando geral, mano. Mentira. Caraca, quantos esquadrão tinha aqui? Bom, vamos jogar mais uma aqui então, porque jogamos duas partidas aí, mas não teve muita ação, né? A primeira a gente morreu rapidinho, a segunda foi mais explicando as mecânicas, teve uma treta bruta ali no final. Mas acabou que foi só isso. Vamos tentar então... Ó, já tem um squad chegando aqui, ó. Vamos tentar então tretar mais aqui, procurar mais umas fights nessa partida aqui, pra encerrar aí pelo menos com uma treta da hora, né, mano? Vamos lá, vamos chegar aqui e tentar pegar alguma arma. Vamos ver se tem alguma coisa. Tem uma Devotion. Não, é a Volt, velho. Finalmente eu encontrei arma nova. Sai daqui, velho. Sai daqui. Os caras caíram na parte de baixo ou na parte de cima aqui junto? Não sei. Deixa eu dar uma escaneada pra ter certeza. Tá. Tem uma na parte aqui de cima. Boa, peguei já um colete. Beleza.
Deixa eu pegar munição para arma nova. O cara tá fazendo o que aqui, velho? Brincadeira que descarregou bem na hora. Tá aí em cima aí, parceiro. Caraca, tem só 19 balas aqui a escanear. Só que eu não tenho como escanear. Eu quase matei ele, só que ele quase me matou também, né? Então, estamos kits aí. O cara tá aqui já. Boa. Acertei geral lá. Peraí. Ah, não tem mais scan, né? Opa, um correu pra cá, ó. Pilantra. Morreu, safado. Morreu, mano. O que, que você tinha aqui pra nós? Beleza. Essa aí foi boa. Tinha um kit fênix legal aqui, ó, time. Se vocês precisarem, deixa eu pegar essa arma aqui. Não, se bem que eu sou ruim pra cacete com essa arma. Deixa essa arma pra quem manja. Pegar isso daqui. E vou usar esse kit fênix, mano. Já que... eu não tenho vida. Me pareceu bacana essa arma nova aqui, cara. Só que ela tem pouca munição, né? 19 balas, mas a gente não tá com nenhum pente estendido. Então é algo que a gente pode contornar aí futuramente, ó. Tipo, com pente estendido nível 1, ela vai pra 21 balas, que já melhora, né? E também o Iron Sight dela é bem ruinzinho por conta dessa parte vermelha, ó. Se for só a parte de baixo ali, na verdade a parte vermelha nem atrapalha tanto. É, não é tão ruim, não, quanto parece. Se fosse, tivesse a parte sem a parte vermelha ali, seria ainda melhor. Opa, tem gente aqui, mano. Beleza, deixa eu escanear. Três caras, tá? Vou jogar aqui, ó. Tentar, se o cara rushar, dá pra pegar ele ali. Isso aqui é do teammate? É. Pô, o cara aqui, ó, safado. É outro esquadrão. Deixa eu correr aqui, porque senão vai dar ruim, mano. É outro esquadrão, eu tô achando. Volta, volta, teammate, volta. Eu vou escanear sempre possível. Pera aí. Porque eu vi um outro cara aqui, ó. Criança, tá pensando o quê? Falta pouco. Esse cara morre, né? Boa, pegamos mais um. Matei os dois. Beleza, deixa eu relar aqui de novo. Que eu só usei o colete ali, matei um, usei o colete e matei o outro. Essa arma aqui tá boa pra caramba, velho. Pelo menos nessa distância que a gente tretou aqui agora, ela se mostrou bem legal, ó. Deixa eu pegar tudo munição. Pegar tudo aqui. Não. Acho que é mais interessante essa daqui. É, tamo de boa. Pô, tem um pessoal ali em cima já. Nossa, só que tretar daqui vai ser tenso. Eu tinha que subir lá. É um jeito de subir. Bora, time, bora. Isso, todo mundo junto aqui. O outro, mano, tá não. Ele já tá aqui já, na cola, mano. É nossa fight, velho. Bora. Vai ganhar essa fight aqui fácil, velho. Só nós engajar direitinho com o time. Olha, eles estão ali na frente. Ali na frente, ó. Não vou nem escanear pra eles não saberem que nós tá aqui, tá ligado? Nós já chega aqui na loucura. Já pega o primeiro aqui, eu tamo de boa. Agora sim eu escaneio. Tá. Tem um cara ali. Vamos jogar aqui, ó. Bombinha, pra ele ficar ligeiro. Jogou bomba também, ó. Acertei alguém com a minha bomba lá. Cara, teammate, não vai sozinho não, mano. Deixa eu jogar mais uma bomba lá. Só pra ter certeza. Agora nós vamos. Quebrei dois. Mas chega na loucura aqui. Pega mais um. Pera aí, velho. O outro tá correndo por quê? Corre não, amigão. Corre não. Corre não, velho. Pera. Mais um tirinho. Boa. Pegamos todo mundo aqui, velho. Pegamos todo mundo aqui. Cadê o mano que eu tinha matado? Vai ter que correr, time. Não vai pra lá não, velho. Eles tão loucos. Não vai ter que sair já daqui. Deixa eu pegar dessa daqui que eu tenho mais da pesada. Tem gente aqui, velho. Pera aí. Ah, não tem um granada. Deixa eu escanear. Rapidinho, agora não mete bala nos caras. Já quebrei um. O que ele tá fazendo? O que é isso aí? Não sei. Bora tentar. Foi um. Pior que eu não tenho como escanear agora. Eu vou acionar aqui o... minha ultimate. Opa, o outro squad tá ali. Ferrou, time. Corre, vaza. Porque os outros caras estão aí, mano. Nós tem que correr daí. Ah, o time, será que vai conseguir? Chega aqui, parceiro. O outro não conseguiu. Que pena. Deixa eu pegar aqui minha arma. Tem um, quebrei. Quase derrubado, derrubei ele. Boa. Tentando dar um cover aí pra você, teammate. Que o bagulho aqui tá tenso, mano. Hila, beleza. Se ele aparecer ali, ele vai tomar tiro. Apareceu lá. Tá tomando bala.
O bom é que os dois squad tá ali, mano. Né? Pode chegar lá de surpresa matar os caras, velho. Caraca, sorte que eu acionei o bagulho de correr rapidinho ali, senão eu tava ferrado, mano. Você tá louco. Você tá louco. Aciona aqui. Boa. Bora. Nós e o outro esquadrão. Ali, ó. Nossa, errando todos os tiros. Agora eu mandei mal. Preciso rilar. Volta aqui, rila rapidinho. Boa, o cara tá ali, ó. Ixi, tem outro em cima lá. Quem viu esse teammate aí? Tá. O cara tá ali. O ruim é que eu não consigo ver ele, mano, com esse negócio aí. Nossa, são três caras. Tá, beleza. Opa! Volta, volta. Vixe, eu não tenho o bagulho pra rilar. Ah, não é possível que não vai perder no finalzinho, mano. Não é possível, não. Que triste. Ah, jogamos bem até. É isso aí. Espero que vocês tenham curtido o vídeo. Deixa o like, se inscreve. Até o próximo vídeo. Até mais. Fui!